Olá, hoje é sexta-feira, dia 17 de agosto de 2018. O Jornal Notícias de Caxias, segunda edição, vem aí com os seguintes destaques. Sistema Sinal Verde Difusora vai transmitir entrevistas ao vivo com os candidatos ao governo do Maranhão e ao Senado. Que as pessoas possam efetivamente se informar sobre o debate eleitoral, sobre as propostas dos candidatos ao governador do Estado, sobre aquilo que os candidatos ao Senado no Maranhão vão debater e vão propor. Polícia identifica esqueleto humano encontrado em Matagal, no bairro Cangalheiro. Mas os irmãos reconheceram a cueca, que ainda existe, e a tatuagem. Lançado em Caxias, projeto Reconhecer, por uma cultura de paz e direitos humanos. Como é que nós temos nos colocados frentes a um outro ser humano? Colégio Militar em Timon já é referência na região em qualidade de educação. A escola militar, ela mantém um padrão, qualidade, conforto, tudo. E o resto você já sabe, né? O NC2 começa às 7h20 da noite aqui na TV Sinal Verde, logo após a novela Carrossel. A gente se vê, né? Vou estar te esperando. Música.